Oi gente, bem-vindos a mais um vlog aqui no canal, bem-vindos de volta. No vlog de hoje vocês vão passar um dia trabalhando comigo. Pra quem chegou aqui agora, chegou nos últimos vídeos, eu vou explicar um pouco do que eu faço, né? E aí eu vou compartilhando com vocês tudo por aqui. Eu quero mostrar o que eu uso, como que eu faço, enfim, vamos conversar bastante nesse vídeo. Se você gosta de vlog, eu já quero te convidar a curtir esse vídeo, comentar aqui também as sugestões de próximos vlogs que vocês querem ver aqui e o que você for mais gostando nesse vídeo, pode ser? Hoje eu trabalho com edição de vídeos, então eu edito os meus vídeos da minha criação de conteúdo e os vídeos da minha irmã, que também cria conteúdo. Na verdade, eu comecei primeiro trabalhando com ela, editando os vídeos dela, e depois eu comecei o meu trabalho aqui na internet também. Então eu fico por conta dos nossos vídeos, né, de duas pessoas. Isso já me demanda muito tempo. A minha irmã tem um número de vídeos grande pro canal, pras redes sociais dela, pro clube dela, e eu também, né, tenho os meus vídeos aqui, o meu compromisso com vocês. Além de editora de vídeos, eu também crio conteúdo aqui pra internet, então tudo que envolve a criação de conteúdo eu faço, né, no meu trabalho. Eu não tenho uma equipe, eu faço tudo sozinha mesmo, e por enquanto eu tô feliz assim, tá dando pra eu conciliar as coisas. Então a gravação, edição, todo esse planejamento sou eu mesma que faço, e além disso eu sou dona de casa também, então como vocês viram, já fui lavando roupa também, então eu sempre vou conciliando tudo aqui em casa, sabe? Tanto o meu trabalho aqui no computador, quanto na gravação, quanto nas coisas de casa que eu tenho, eu vou
conciliando tudo isso pra dar tempo, né, de eu encaixar isso no meu dia. Gente, eu assim, já preciso dizer que estou triste começando esse vlog, que justamente hoje eu ia falar de tudo sobre o meu trabalho, né, equipamentos, bastidores e tudo, e eu esqueci o microfone da minha câmera no carro, e o Nathan saiu no carro. Então assim, eu espero muito que o áudio esteja bom, acredito que sim, porque aqui tá, né, tudo fechadinho assim, tô dentro de casa, mas eu queria muito mostrar, assim, né, por completo as coisas pra vocês, mas eu acho que eu vou conseguir pegar esse microfone com ele e depois eu mostro. Mas agora eu queria mostrar, assim, primeiro, o que que tem aqui na minha mesa de trabalho, no meu escritório. A gente reservou um cômodo aqui de casa pra ser meu escritório barra quarto de visita também, porque tem um sofá aqui que as visitas ficam aqui quando elas vêm, mas eu tenho a minha mesa aqui e eu quero mostrar pra vocês. Essa aqui é a minha mesa de trabalho, o tour pela casa vocês já viram, né, que aqui tem a minha estante, o quadro ali, e aqui está a minha mesa. Essa mesa, eu mandei fazer ela não tem muito tempo, eu mandei fazer numa marcenaria mesmo, e aí tem a mesa, isso aqui é um gaveteiro que sai também. Então nessas gavetas aqui eu guardo muita coisa, tanto de trabalho quanto outras coisinhas também. Essa minha cadeira aqui já tem bem um tempinho que eu tenho ela. Eu vou procurar o link, tá, das coisas e vou deixar aqui pra vocês. Eu gosto dela. Ela é simples, mas é uma cadeira boa, assim, que me atende bem aqui. E aí vamos pras coisas que estão aqui em cima, né, gente? Primeiro vou falar do meu computador. Eu tenho um iMac e também, gente, não tô lembrando as especificações dele, assim, mas eu vou deixar pra vocês, vou ver isso direitinho. É um computador maravilhoso da Apple, o que também me facilita muito porque o meu celular também é. Então, assim, eu consigo passar os vídeos, por exemplo, de forma muito fácil pelo AirDrop, se conecta muito bem, o que facilita muito o meu trabalho. Essa é a minha ferramenta assim, maior de trabalho, e eu sou muito grata com esse computador. Tem uma tela maravilhosa, um tamanho maravilhoso, meu companheiro de todos os dias aqui. E aí também tem o teclado, né, que é sem fio também, o mouse sem fio também. Eu tenho um sonho de um MacBook também, pra ser mais portátil, ser mais fácil de carregar pra onde eu for, pra eu conseguir editar aonde eu tiver também. Então assim, é um plano futuro que a gente quer comprar, que a gente quer investir no meu trabalho também. E assim, às vezes o computador, ele é bem fácil movimentar ele, tanto que eu levo, né, às vezes pra, dependendo de onde for, porque ele só tem um fiozinho que encaixa na tomada. Mas acaba que por ele ser grande, me impede muitas vezes de levar ali, dependendo de onde eu for. Então o MacBook é um sonho que eu tenho, e se Deus quiser, ainda vou comprar pra mim. Garrafinha tá sempre comigo aqui do meu lado. Essa garrafinha aqui é da Colda. Tudo vou deixar o link pra vocês, tá? Eu tô comentando dela porque realmente é uma coisa que tá sempre comigo, principalmente aqui na mesa, sabe? Eu sempre trago pra cá e sempre tô enchendo, enfim. Já vou falar do meu celular aqui, depois eu vou falar de todos os equipamentos que eu uso. Mas já falando, já que eu já falei e ele tá aqui do lado, o meu celular é o iPhone 13 Pro Max. Então ele é maiorzinho aqui. É maravilhoso, nossa, foi um investimento, assim, muito bom que eu fiz. A câmera dele, então se vocês observarem nos vlogs, assim, eu gravo bastante com ele quando eu saio de casa. Tem uma qualidade, assim, maravilhosa. Enfim, pra outras coisas também. Então, é um investimento de trabalho mesmo, né? Um arranjinho pra deixar a mesa mais bonita, mais aconchegante também. Aqui, já vou até falar, né, falando de aconchego, esse aqui é o difusor da doTERRA. Eu tô sempre gostando de ligar ele. Fora que ele tem essa luzinha que eu gosto bastante. Então, eu coloco aqui algumas gotinhas que vem um cheirinho bom pra me dar mais foco. Enfim, então eu deixo ele aqui do meu lado também. Isso aqui é uma boa dica que eu posso dar pra vocês, ó. Isso aqui, gente, é coisa do Nathan. O Nathan, ele é super tecnológico, assim, com as coisas. E aí ele comprou esse aqui pra mim, que basicamente carrega. Se eu coloco meu celular aqui, ó, tá vendo? Ele tá carregando. Então carrega o fone também, por isso que o fone eu sempre deixo aqui assim. O meu fone também é o AirPods, né? Perfeito, tanto pra eu treinar, quanto pra eu editar aqui. Tô sempre com ele. Então eu deixo aqui, que aí, tá vendo? Ele tá carregando aqui nessa coisinha. E esse trenzinho sempre fica aqui. Eu não sei qual que é o nome disso, mas enfim, é bem prático. Tem um carregador fácil aqui pra mim, né? O roteador ali atrás, e eu escondo com o meu cesto aqui. Esse cesto eu comprei ele, acho que foi na Tokstok, lembram que eu mostrei pra vocês? E aí eu coloco aqui a câmera, ela sempre fica aqui, mas agora no momento estou usando ela aqui. E outras coisinhas, assim, eu deixo aqui de fácil acesso. O meu planner, eu já mostrei pra vocês. Ele é
da Lívia Mesquita. Aqui, ó, o que te inspira. A capa dele tinha sido esgotada. Aí eu vou ver se tem da outra também, que basicamente só muda a capa, mas o interior é o mesmo. Ele é bem legal e o planner também é um companheiro que fica aqui comigo. Eu coloco aqui no planner o meu dia, né? Então eu planejo, coloco as pendências aqui do que eu preciso fazer no dia. Já pros conteúdos eu uso o Asana. O Asana é um site, um aplicativo, então fica pelo computador e com ele eu faço esse planejamento de conteúdos. Então coloco ideias, inspirações, o que eu quero gravar, subtarefas, e isso eu faço tanto com os meus conteúdos quanto a equipe, né? Apenas Ana, que é a equipe do trabalho da minha irmã, a gente faz esse planejamento por lá. Então aparecem as tarefas pra mim, o que eu preciso fazer, quais os próximos passos também, as descrições a gente consegue colocar. Então é um bom aplicativo, uma boa dica pra quem quer ter esse planejamento no computador. E eu prefiro fazer ele por aqui porque eu consigo mexer melhor ao invés de sempre ter que escrever, já que eu mudo bastante ideias de vídeos, coloco coisas ali no momento mesmo. Então eu acho que pelo computador, pelo celular, ficou mais prático dessa forma. Eu vou mostrar aqui rapidinho, num mês que eu não escrevi nada, mas aí basicamente você clica aqui e você coloca vlog tal, por exemplo, e aí eu vou colocando aqui, adicionar subtarefas, adicionar algum projeto, coloco aqui descrição, então sempre vai aparecer aqui nas minhas tarefas. Aí nos quadros aqui eu consigo colocar ideias de vídeos, vídeos próximos que eu quero gravar também. Agora eu vou focar um pouco aqui e programar um vídeo meu que eu preciso programar, que vai ao ar hoje, então eu já quero deixar ele certinho aqui, e como já são quase 9 horas, eu já vou fazer isso logo, que aí depois eu volto para falar sobre os meus equipamentos também. Ajeitar as coisas de casa. E agora eu vou aproveitar para mostrar para vocês os equipamentos que eu uso para gravação, enfim, pro meu trabalho. Primeira coisa, o meu tripé. O meu tripé é dessa marca aqui, ó. Tô deixando o link de tudo, gente, porque eu nunca lembro marca e tudo desses trem. Mas é esse modelo aqui. É um tripé muito bom porque aqui eu consigo
ó, ajustar ele nessas partes aqui. Então ele, ai meu Deus, ele fica menor, sabe? Então eu consigo ir ajustando aqui assim, abrir mais aqui ou subir aqui pra ele ficar um pouco mais alto. Aí eu coloco a câmera aqui, né, encaixo ela aqui. Aí aqui assim, eu vou ajustando também se eu quero fazer um ângulo aqui mais baixo. Aqui também dá pra subir, girando essa coisinha. Só que eu não tô subindo porque esse tripé aqui, esse tripé não, esse, ele é pro celular. Então eu coloco o celular aqui. Natan comprou pra mim esses dias e tem sido muito prático. Eu já deixei ele cair na semana passada e quebrei, mas Natan colou pra mim. E aí eu tô encaixando ele nesse tripé maior, sabe? Aqui normalmente não fica nada, né? Mas aí a gente encaixou assim, ó. E aí aqui como tá fechadinho, fica firme, sabe? Porque esse aqui a gente colocaria em algum outro lugar, né? De encaixar aqui. Inclusive, talvez isso seja até pra carro, eu acho. Mas aí aqui dá pra você girar também esse trem aqui. É dessa marca, Kabum. É assim que fala. Aí aqui você vai, se precisar ir mais pra baixo também. Aqui você movimenta assim. Apertando aqui, você movimenta, sabe? Então ficou ótimo. E aí eu já tô deixando assim, tipo, tudo junto. Porque esse aqui não atrapalha esse e esse não atrapalha esse. Aqui pra câmera e aqui pro celular. Aí eu vou mostrar agora a câmera. Resolvi pegar o celular aqui pra mostrar melhor pra vocês. Essa é a minha câmera. É a Canon M50. Eu gosto bastante dela. Não é pequenininha, mas ela também não tem um tamanho assim muito grande, sabe? Então fica tranquilo. Esse outro tripé aqui é outro tripé que eu tenho, que é pra quando eu quero segurar a câmera na mão, né? Não quero ficar com aquele tripé grande. Esse aqui é bem prático. E aí ele também vai abrindo aqui assim, sabe? Então eu consigo deixar, enfim, mexer aqui, né? Às vezes subir mais aqui e modulando mesmo, já que ele é móvel assim. Essa câmera gira o visor dela, né? Então é muito prático pra quando eu tô gravando vlog, ó. Então eu consigo me ver ali. Esse microfone aqui foi um microfone que a minha irmã tinha, ela não usava e cedeu ele pra mim por enquanto. Então eu tô com ele, eu encaixo aqui assim do lado e aqui em cima. Então fica virado aqui e melhora o áudio, né? Principalmente quando eu tô mais ao ar livre, enfim. Mas eu sempre tô assim com ela. Ela fica grandinha, mas é isso, né, gente? Meu trabalho. Essa lente aqui é a lente que veio, que é essa 25mm. Eu nunca sei se é assim que fala. É assim, gente? Enfim. Que é uma lente que fica mais de perto. A lente que veio nela é essa lente aqui. Eu gosto muito dela. Inclusive, gente, ela estava pra arrumar. Porque o que, que eu fiz? Gente, nessa minha de querer, assim, sempre fazer vários ângulos, vários formatos diferentes no vlog, eu já estraguei duas vezes as minhas lentes, vocês acreditam? Porque cai. Eu tento fazer, tipo assim, uns ângulos muito arriscados, confiando, e caiu. Essa aqui, inclusive, ela tá estragada. Mas a menina não conseguiu arrumar, eu teria que voltar com ela pra Canon, enfim. Eu tô usando ela assim, mas ela tá ok, vocês estão vendo aí, né? Porque ela é uma lente mais de perto, ó. Então fica até aqui, por exemplo. Então quando eu quero algo mais desfocado no fundo, algo nesse sentido, eu uso essa lente, que é o zoom dela, que tá meio estragadinho, mas enfim. Então ela fica mais de perto. Já essa lente aqui foi uma lente que eu comprei junto da câmera. Quando eu comprei a câmera, eu também comprei essa lente, que é uma lente maior, aqui como vocês estão vendo, 11-22mm, gente, eu nunca sei como que fala. Então é uma lente que fica mais aberta. Então pra vlogs eu amo. Aqui está a segunda lente. Vocês conseguiram ver a diferença? Como tá mais aberto, como aparece mais de cá, o ambiente fica mais aberto. Então aqui tá no... E aqui é o zoom máximo, que é quase que zoom menor da outra lente, né? Essa aqui é muito prática pra vlog, porque você consegue ter, né, uma visibilidade maior pras cenas que a gente tá gravando, mas eu uso as duas, tá? Eu gosto de ir intercalando, dá mais trabalho sim, mas uma coisa que eu já queria deixar aqui é que, gente, a diferença no vídeo, eu sei que a edição, assim, é uma parte obviamente muito importante, eu sempre falo isso, mas a gravação também das cenas, dos ângulos, do olhar que a gente tem sobre o ambiente, sobre o que a gente tá gravando ali, faz muita, muita diferença. E eu falo isso não no sentido de ter equipamentos grandiosos,
famosos, equipamentos caros, sabe? Eu sigo pessoas que fazem vlogs só com celular e, assim, são vlogs maravilhosos que eu adoro ver. Mas o que eu falo, o olhar da gente muda muita coisa e faz com que o vlog ele fique muito mais interativo, que chame muito mais atenção, que a gente prenda ali o olhar e que fique mais gostoso de assistir mesmo, sabe? É isso que eu tento passar aqui com os vlogs, de sempre ter os cortes legais, corte no ritmo da música, ângulos mudam ali. Eu só tenho essa câmera, tá, gente? Eu não tenho várias câmeras pela casa espalhadas, não. É só essa câmera, mas eu vou mudando o ângulo. Então tá aqui, por exemplo, eu vou pegar esse vaso aqui. Eu coloco a câmera aí, pego o vaso aqui. Aí eu vou fazer um outro ângulo. Aí essa parte eu cortei, tô cortando na edição, coloco aqui. Vou pegar de novo o pote. Peguei. Então, eu cortei aquela parte que tava aqui e vim pra cá agora, em outro ângulo. Vou pra cá. Tô andando pra cá, pego a câmera, giro pra cá, continuo. Entendeu? Então eu vou fazendo isso pra ter vários ângulos diferentes, várias formas diferentes no vídeo. E eu sei que isso chama atenção, eu sei que isso é um diferencial nos meus vídeos e eu não quero abrir mão disso. Apesar de sempre dar muito mais trabalho, sabe? Aí o que é mais de equipamentos, né? Também tem o cartão de memória, que é um cartão SD de 60 GB que eu uso. Eu também comprei uma bateria extra pra essa câmera, porque sempre que, por exemplo, a outra tá ali carregando, eu já tô usando uma nessa câmera. Então ter essa troca também faz muita diferença. E tudo isso é investimento, né? Que eu fui colocando no trabalho, assim, mas que faz muita diferença. O que mais? O celular eu mostrei, né? Que é o iPhone 13 Pro Max. E, gente, sobre gravar, é isso. Vocês viram, né? Então eu vou cortando bastante, fazendo vários ângulos. Coloco aqui, volto, coloco de novo. Sabe aquela parte que todo mundo fala da blogueira que volta, né, pra pegar o celular na realidade? Essa sou eu, assim, toda hora, entendeu? Eu já vi que muitas pessoas comentam, né, nossa, eu queria vê-la de ser gravando os vlogs dela, porque é muita parte que eu tenho que cortar. Por exemplo, um vlog que, sei lá, tem 30 minutos, na verdade provavelmente eu gravei aí por volta de 1 hora e meia, entendeu? Então tem muita parte que eu corto mesmo, ou às vezes até a galera no vídeo, mas esses cortes eles contam muito, porque, por exemplo, tem vídeos no inicinho desse vlog, os vídeos que eu tô passando aqui, são cenas ali, videozinhos de 30 segundos, mas que eu vou usar provavelmente 5 só deles, sabe, que é essas transições que eu vou fazendo. E aí os passos, né, pra uma criação de conteúdo. Primeiro é essa parte de fazer a gravação dos vídeos, né, eu sempre gosto de ter também uma base de um roteiro, que em vlogs, por exemplo, não tem muito. Mas nesse vlog de hoje, por exemplo, é um vlog que eu queria um dia de trabalho comigo. Então eu fui anotando aqui o que, que eu queria falar nesse vlog, né? Sobre a minha mesa de trabalho, sobre os meus equipamentos, sobre essa parte de criação de conteúdo. Vou anotando para que tenha uma estrutura esses vídeos. Mesmo nos vlogs de fim de semana, eu sempre anoto aqueles pontos que eu quero trazer para vocês, pontos que às vezes vocês me perguntaram e eu quero trazer aqui. Então tudo isso é pensado também. Na gravação, como eu falei, né, é um tempo que demanda mais. Hoje mesmo, por exemplo, nessa parte da manhã, tá me demandando mais esse tempo aqui, falando com vocês, explicando tudo. E depois, na parte de edição de vídeos. Eu edito os meus vídeos pelo Final Cut Pro. Ele é um programa mais caro, mas eu falo, uma edição bem feita, ela pode ser feita em vários aplicativos, vários programas de edição, tá? Uma coisa que também faz muita diferença são as músicas que eu uso. Eu uso as músicas do Epidemic Sound, que é uma plataforma de músicas muito boa, que pode ser paga, mas eu tenho ela por conta da network, que tá por conta da monetização dos meus vídeos no YouTube. Então eu tenho essa plataforma que tem, assim, uma gama de músicas diferentes muito boas, e as músicas também são super pensadas. Eu perco um tempo, perco não, né, gente, mas eu gasto um tempo grande procurando as músicas também. Se é de manhã, eu gosto de colocar um acústico. Se eu tô arrumando alguma coisa da casa, uma bossa nova, um hip hop na hora dos treinos. Se é algo mais do bordado, mais da noite, uma música mais clássica, sempre prezando a música pra realmente ter esse complemento com aquilo que eu gravei, com aquilo que eu falei, com aquilo que eu quero trazer pra vocês. E aí essa parte de edição, ela demora bastante, né? Quanto tempo que eu levo pra editar um vídeo? Provavelmente meio período e mais um pouco, porque tem a parte de programar também o vídeo. Mas em média,
3, 4, 5 horas aí que eu levo, umas 4, 5 horas que eu levo mais ou menos pra editar um vídeo. Aí depois de salvar, eu passo pro YouTube, carrego o vídeo por lá, e é a parte de programar o vídeo. Programar o vídeo é colocar o título, é colocar os links na descrição que eu sempre deixo pra vocês, é fazer a thumb, que é a capa do vídeo ali. Deixa eu até mostrar pra vocês que eu tava fazendo essa aqui hoje, eu uso o Photoscape. Aí eu faço a montagem aqui, passo pro celular, dou uma editadinha na cor, realço algumas coisas que eu quero realçar também, volto pra cá pra colocar o título. Sempre uso a mesma fonte aqui pra ter esse padrão também, mais ou menos o mesmo tamanho de fonte. Então tem esse padrão também que eu sempre gosto de prezar aqui. Ainda tô na dúvida se eu vou deixar esse vlog ou se eu tiro. Enfim, vamos ver. Depois de fazer a thumb, uma coisa que eu gosto também é colocar um videozinho na comunidade do Instagram. E aí, se o vídeo vai meio-dia, esse videozinho eu programo ele pra ir 6 horas da tarde, pra relembrar pra quem não assistiu o vlog naquele dia de que sai o vídeo novo. Então eu faço ali aquela introduçãozinha do início com a musiquinha e tudo. Eu pego aquilo lá, transformo em um GIF e vou postar na comunidade também com o link do vídeo. Enfim, algo que eu sempre tenho que lembrar. E pra finalizar, eu acho que é a parte de responder vocês também, né? No fim, depois que eu publico o vídeo, que o vídeo foi ao ar pra vocês, eu sempre gosto de tirar esse tempo pra responder. Faço isso na academia, se eu tô ali fazendo uma escada ou fazendo um cardiozinho, eu vou respondendo. Ou tiro um tempo no dia mesmo pra responder vocês, pra ter sempre esse olhar ali nos comentários do que vocês estão falando, sugerindo, enfim. Ter essa interação também que faz parte de toda essa criação também. Aqui finalizando um vídeo que eu editei, coloquei pra salvar. Aí o que que eu faço? Eu já faço algumas thumbs, esse vídeo é pra minha irmã, já faço algumas thumbs, envio pra ela pra ver o que que ela achou, o que que ela quer, e aí ela me envia de volta as alterações se tiver. E depois eu vou programando normalmente, eu que faço isso também no canal dela, então tem esse momento também com os vídeos dela. Ah, provavelmente vocês vão me perguntar sobre os vídeos do Instagram, como que eu edito. Alguns eu edito pelo computador, pelo Final Cut normal, outros eu edito pelo celular mesmo, pelo InShoot. Eu falo da gente não, muitas vezes, não precisar investir muito dinheiro, porque o InShoot mesmo, por muito tempo eu usei a versão grátis mesmo, sem nada de mais, só pra fazer recortes ali. O expediente não acabou ainda por aqui, eu ainda vou terminar, quero terminar todo esse vídeo hoje, mas eu já quero pedir pra vocês comentarem aqui se ainda tiverem algumas dúvidas em relação ao meu trabalho, há dúvidas que vocês tenham aí, me perguntem, me mandem aqui nos comentários que eu vou tentar responder todo mundo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia aí comigo. Muito obrigada por vocês que estão aqui, que me acompanham, que assistiram até aqui. Cliquem no gostei se você gostou desse vlog, se você quer assistir os próximos também. Fica aqui no canal com a gente e se inscreve, que eu vou esperar você no próximo.